Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é melancia. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Venham, crianças, vamos brincar aqui, olha, vamos brincar aqui no parquinho. Ai, ai, tá, qual brinquedo vocês querem? O que, vocês ficaram muito animados? Calma, calma, irmãozinho, eu sei que você ficou muito, muito animado. E você trouxe até a sua namoradinha, né, que é a bebê Milizinha. Ai, ai, caramba, que legal, olha, tá, a gente tem o escorregador, tem o balanço. Vamos lá, você quer brincar no parquinho? Ah. É bom, vamos, vem. Olha, o irmãozinho, essa não é a policial? Olha, aqui tem umas piscininhas. E olha, tem parece que ela trouxe uma irmãozinha dela, olha, uma bebezinha. Quer brincar aqui mesmo? Sim? Ah, okay. Tá bom, então pode vir. Vamos lá falar com ela. Vamos falar. Ei, policiais, e aí, vocês duas, e aí? Oi. Oi. Tudo bem? Tudo bem, policial. Quem que é essa pequenininha aí? Essa é a minha irmãzinha. O quê? É a sua irmãzinha também? Você também tem uma irmãzinha? Sim. Caramba, que legal, olha, eu também tenho um irmãozinho, olha ele ali. Oi, tudo bem com vocês? Caramba. Quem é essa menininha? Essa é a namorada do meu irmãozinho, é a bebê Milizinha. Ah, ela é bonitinha também. E essa a é minha irmãzinha. Qual que é o nome dela? É bebê policial. Ah, tá, bebê policial. E o que vocês estão fazendo aqui? Ela queria brincar aqui no parquinho, eu trouxe ela. Mas ela já é policial, assim, desde bebezinha? Sim, toda a nossa família é assim que acontece. Desde bebezinho somos policiais. Caraca, que legal, eu não sabia disso. Olha, bebê Rafael, ela já é policial desde pequenininha, não é assim que você falou, policial? Isso mesmo, ela já tá sendo treinada pra ser uma ótima policial. Ah, caraca, que legal. O que que foi, ô bebê Milizinha? Você quer voltar a brincar? Pera, olha, vou apresentar pra vocês a irmã da policial. Ó, essa aqui é a bebê policial. Bebê policial, essa é a Milizinha e esse é o Rafael. Sejam todos amigos, não é mesmo, policial? Isso mesmo, ela tá meio sem amigos, sabe? Vai ser legal eles brincar um pouquinho com ela. É verdade, até porque ela já tem que ajudar você, né? Aprender os criminosos e tudo mais, né? Isso, ela disse que queria ir um pouco no balanço, acho que eu vou levar ela lá no balanço, tá bom? Tá bom, então vamos lá, depois a gente conversa. Ai, ai, caramba, até vamos brincar ali pra lá, ó, bebê Rafael. Quem que você quer brincar? Sim, o quê? Você gostou do irmãozinho do Rafael? Mas eu acho que ele tem uma namoradinha já. Bebê Rafael, você tá escutando isso? Eu não sei não, viu, bebê? Acho que não é uma boa ideia. Caramba. Melhor você só brincar aqui mesmo. O irmãozinho, tá bom? Você escutou a conversa delas duas? Parece que ela gostou de você. Não? Você caramba, quer ir lá falar com ele? Caraca. Tá bom, então vamos. Pera. Ô, Rafael. Oi. O que foi? A minha irmã, ela tem uma coisa pra falar com seu irmãozinho, tá bom? É sério? Sim, eu não sei bem o que é, vou deixar eles conversando aí. Tá bom. Será que ela parece que tá meio tímida? Vai lá, ô bebê Rafael, vai lá falar com ela. O que que foi, bebê Milizinha? O que que eles estão falando? Eu não sei, a policial que tá ali perto. Eu não sei o que eles estão falando. Ai, ai, viu? Deixa eles conversar, né, Rafael? É verdade. Ai, ai, o que? Pera, o que que ela... O quê? O que que foi, bebê Rafael? O que foi, irmãozinho? O quê? A policial? Ela tá falando que quer te prender? O quê? Como assim quer te prender? O que que você fez? Você não fez nada. O quê? Ela quer te prender mesmo assim porque você é muito bonito e já tem namorada? É claro. Ô, policial, olha o que a sua irmãzinha quer fazer, tá vendo? Eu não posso fazer nada, rapaz. Se ela quer prender ele, ela pode. Ela é uma policial. Não, né? Não. Como assim você não pode fazer nada? Claro que você quer fazer, policial, olha. Policial, você vai prender ele? Você tá certa disso? Não. Ela não tá certa disso. Não, bebê Rafael. O quê? Rafael, ela vai ter que prender ele mesmo. E eu vou ter que levar você preso junto, né? Ah, não. Eu não. Eu não tenho nada a ver com isso. Nem eu, nem a Milizinha. Ai, caramba. Sim, vou levar vocês. Vamos todos pra delegacia. Não. Ai, caramba, Milizinha. Ai, bebê Rafael, a gente se meteu em encrenca. Ai, caraca, viu? Não acredito, a gente se meteu numa baita encrenca agora. Ai, como assim a gente foi pra prisão sem ter feito nada? A gente só tava brincando. Policial, você não acha que isso é uma injustiça com as crianças?
eu não tenho culpa, é culpa da bebê policial. Agora vamos pra cela. Ai, caraca, mas ô policial, ela só é uma bebê, ela não tem nada a ver com isso. Tem sim, ela tem tudo a ver, que ela já é uma policial. Eu tô tentando explicar e você não entende. Ai, mas olha, ela é só criança, mesmo assim sendo policial, ela ainda não sabe prender as pessoas direito. Claro que sabe, ela disse que o Rafael, seu irmãozinho bebê, fez um grande crime. Agora temos que prender ele. Vem aqui. Ai, bebê Rafael, calma, eu vou lá com você. Bebê Melizinha, espera, fica aqui, eu já volto. Ai, parece que é aqui dentro dessa cela. Ai, a bebê policial também vai entrar. Ai, caraca, viu? Tá, o que? Pera, o que que foi? O que que foi, bebê policial? Você mudou de ideia? Você não quer mais prender o bebê Rafael? Você quer prender a namorada dele, a bebê Melizinha? Caramba! Não é possível. Ele é o policial, dá um jeito nisso. Eu vou tentar entender, calma aí. Ela quer prender a namorada do bebê Rafael. Entendi, tá bom. Olha, Rafael, ela disse que tava mesmo maluquinha e não deveria prender o bebê Rafael. Então, ela decidiu prender a namorada dele porque ela tá fazendo feiura pra ela. Não, a bebê Melizinha não tá fazendo nada. Ela tá quietinha, eu vi tudo. Ela não tá fazendo nada. Eu não posso fazer nada, foi a policial quem disse. Agora, bebê Melizinha, já pra cela, vai. Ai, caramba, vai. Não faz isso. Ai, tá bom, bebê Rafael, eu vou lá com ela pra ver que... Vai pra cela, bebê. Nossa, olha só essa cela. Ai, caramba, parece que é uma agora cela... Agora vai, bebê policial, sem nada. Ela. Você ai, tem caraca, que viu? Vai lá. Ai, caramba, Melizinha, vem, pode entrar, tá? Eu vou com ela, policial, eu vou com ela. Ai, caramba. Tá, deixa eu entrar aí com ela. Ai, caramba, era só o que faltava. O que que foi, Melizinha? Você não quer ficar aí? Ai, eu sei, me desculpe. Ai, não fecha a porta, não. Não, pronto, e agora? Ela já tá presa. Não acredito, e agora? Ai, caramba, ô policial, dá um jeito nisso. Você vai ficar só olhando a gente. O quê? Você não tem nada a ver com isso? Ai, caraca, Melizinha. Ele é só o guarda aqui da porta. Ele não pode fazer nada. Agora vamos lá na diretoria. Na diretoria? Não, a gente não vai lugar nenhum. A gente vai ficar aqui com a Melizinha. Ai, bebê Rafael, e agora? Vem logo vocês, ou vocês dois querem ser presos? Não, pera. Bebê Rafael, fica aqui conversando com ela. Eu já volto, eu vou tentar resolver isso. Tá, eu vou lá então, deixa o bebê Rafael ali. O que que houve? Não é melhor deixar essa policial ali com ela também? Ou com o bebê Rafael conversando? Vai isso, que eles dão um pode jeito ser. Ai, era só o que faltava. Ai, caraca. Olha, bebê, você vai conversar com o bebê Rafael e vai tentar se acertar aí, tá bom? Isso, vocês dois fiquem se acertando aí, viu? E ô, bebê Rafael, qualquer coisa você me chama, hein? Eu tô ali pra te ajudar. Rafael, você tá demorando, o que foi? Pera, o que que foi, ô bebê Rafael? Você quer que eu tente tirar ela de todo jeito? Tá, pode deixar, eu vou tentar, irmãozinho. Tá, onde é que a gente tem que ir, ô policial? É a diretoria, agora pode vir comigo. Tá, o que que a gente tem que fazer nessa tal diretoria? Você como tem que assinar alguns documentos, né, da prisão da sua amiguinha lá, bebê Melizinha. Tá bom. Que barulhos são esses, policial? Eu não sei, vamos ver. Que barulhos são esses? Vai rápido. Ei, vocês! O que que tava acontecendo? Vocês, ei, pressão minha. O que? O que que foi? O que que foi, bebê Rafael? O que aconteceu? O que aconteceu aqui? A bebê policial, ela tava te beijando na frente da Melizinha. Ai, não. Não acredito. Por que você fez isso, bebê policial? Então esse foi o plano porque dela. Ele é bonito? Não. Vocês não podem ficar fazendo isso com o bebê Rafael. Ela queria beijar ele, Rafael, porque ela disse que essa Melizinha roubou o namorado dela, que é o seu irmãozinho. Que mentira, ela não roubou nada. O bebê Rafael já é o namorado dela pra sempre. Ai, caramba. Então é isso, bebê Rafael. Ai, Melizinha, a gente precisa dar um jeito. Calma, não fica brava. Ai, caraca. Olha, eu vou soltar ela, tá bom? Isso, solta ela. Isso é uma injustiça. É uma injustiça, isso mesmo. Não gostei disso, bebê policial. É verdade, você pode não pode fazer isso. Melizinha. Vamos, Melizinha, vamos. Eu vou te ajudar. Vai lá pra fora. Ai, isso é uma injustiça. Vamos. Vem, bebê Melizinha. Ai, policial. Todos, né? Eu avisei que a sua irmãzinha tava doida. Ela tá meio maluca mesmo, eu não entendi nada, viu, Rafael? Ah, eu tinha falado pra você ver isso direitinho, porque aonde já se viu uma bebê policial sair prendendo os outros assim, sem mais nem menos? Ah, isso não existe, ô policial, você pois sabe é, disso. E ainda beijou o namorado da menina na frente dela. É verdade. Nada. Ai, isso foi tudo depois que a gente saiu, ela queria fazer escondido, você viu só? Sim, é verdade. E eu acho que eu vou ter que dar um castigo pra ela, viu? É verdade. Quer saber? Vamos embora, bebê Rafael e Melizinha. Essas policiais ficaram malucas.